Eu vi que me olhava. Como a lua, a Endimião. A quem? Endimião. Salvar do naufrágio uma liberdade do espírito feminino. Minha respiração foi meu sismógrafo. Transparente. Vazado pela luz. E o projeto. No fundo de sua relação havia um equívoco, algo não dito. Apenas veio à luz, sua relação quebrou. O que veio à luz foi parte de uma sombra que reina no centro de cada um de nós. Um sentimento de estranheza, uma secura no coração. A tirania da economia política empedrou o coração do homem. Hoje, o obsceno é a sensibilidade.